A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião dessa comissão nessa sessão legislativa. Finalidade da reunião. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Ricardo Augusto Simões Campos, diretor operacional da Copasa, Serviço de Saneamento Integrado Norte e Nordeste de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 11.734/2018 e 1938/2019. Da senhora Marinésia Dias da Costa, presidente da empresa de construção e obras, serviço, projeto de transporte e trânsito de Betim, prestando informação relativa ao requerimento 2.775/2019. Do senhor Nelson Messias de Moraes, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento 2.779/2019. Do senhor Otto Alexandre, secretário de Estado da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas ao requerimento 3.311 e 3.315. Do deputado Sargento Rodrigues, presidente da Comissão de Segurança Pública, encaminhando cópia da resposta ao requerimento 3.569. Relatório das comunidades rurais e água na microbacia hidrográfica do rio Fanado, Turmalina, realizado pela equipe de pesquisa do Núcleo de Pesquisa e Apoio à Agricultura Familiar. Passa-se a terceira ordem do dia, que compreende recebimento, sessão e votação da proposição da comissão. Passo a presidência para o deputado André Quintão, para leitura e requerimento de minha autoria. Palavra, doutor Jean, para leitura, apresentação de requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado Clécio Subchefe, requer Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5 do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater as consequências e os impactos das enchentes em Minas Gerais, o planejamento urbano e as alternativas para a reconstrução de cidades sob o ponto de vista popular. Em votação, senhores deputados, que aprovem, permaneçam como se encontram, aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado Clécio Subchefe, requer Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável para debater a contaminação por substâncias agrotóxicas do solo de águas da comunidade Mandingueiro e Vargem de Setúbal, região da Serra do Mandingueiro, no município de Itamarandiba. Em votação, senhores deputados, que aprovem, permaneçam como se encontra, aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado Clécio Subchefe, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater o déficit de vagas no sistema socioeducativo, as condições e estruturas físicas das unidades de internação e a oferta de curso e atividades de qualificação para os internos. Requer ainda que seja enviado o convite para a Comissão de Direitos Humanos, Comissão de Segurança Pública desta Casa. Em votação, senhores deputados, que aprove, permaneça como se encontra, aprovado. Leitor. Quer que o leitor possa fazer a leitura de todos? Pode. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular. Deputado Clécio Subchefe, requer de Vossa Excelência nos termos. Eu devolvo a presidência ao deputado doutor Jean. Muito obrigado, deputado André. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que subscreve, requer Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater a importância, valorização, fortalecimento e investimento na captação dos membros do Conselho Tutelar, bem como o processo de escolha dos conselheiros. Em votação, requerimento, deputados que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo a presidência para o deputado João Leite para aprovação de requerimentos de autoria minha e do deputado André Quintão. Requerimentos para que seja encaminhado ao Ministério da Economia os manifestos da Associação Nacional dos Magistrados do Justiça do Trabalho, ANAMATRA, da Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho, do Sindicato de Jornalistas Profissionais de Minas Gerais, sob medida provisória número 905/2019. Também sejam encaminhados ao Ministério Público Federal, à Defensoria Pública da União, à Câmara dos Deputados, as notas gráficas da segunda reunião conjunta dessa comissão com a Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, que tem por finalidade debater as consequências da medida provisória no 905, que extingue o registro de profissões como as de jornalista, radialista, publicitário, bancário, sociólogo, artista e outras categorias profissionais para conhecimento. Também requerimento seja formulado manifestação de repúdio ao Congresso Nacional pela tramitação da medida provisória número 905, de 11 de novembro,
considerado inconstitucional, extremamente prejudicial aos trabalhadores e causador de um retrocesso social de amplas proporções. É que ainda seja dada ciência dessa manifestação ao presidente do Congresso Nacional em Brasília. Os deputados que subscrevem requerem que seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão do Trabalho, da Previdência e Assistência Social para debater os impactos causados pela publicação da medida provisória 905 de 11 de novembro de 2019. O outro requerimento seja encaminhado à Câmara dos Deputados em Brasília, pedido de providência para que retire de tramitação a medida provisória nº 905, de 11 de novembro de 2019. Outro requerimento seja encaminhado ao Congresso Nacional, pedido de providência para que retire de tramitação a medida provisória 905, de 11 de novembro de 2019. Outro requerimento seja encaminhado aos deputados e senadores da bancada mineira no Congresso Nacional, pedido de providência para que votem contrariamente à medida provisória 905, de 11 de novembro de 2019, em votação dos requerimentos, cada um por sua vez. Se os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram, estão aprovados os requerimentos. Devolvo o comando dos trabalhos ao presidente da comissão, o deputado Dr. Jean Freire. Muito obrigado, deputado João Leite. Indago aos deputados se alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.